aqui o Enaldinho, tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade. Cadê o bolo? Cadê o bolo? Eu tô com fome, cara. Tô até comendo balão. Cadê o bolo? Cadê? Eu quero bolo, irmão. Mas a gente tá comemorando quem em específico? Não, esse clima aí, ó, de balão, tá parecendo aniversário de alguém. Tem motivo pra comemorar. Eu não tô entendendo nada. Só comecei a cantar junto com a Luísa aí. É, e eu tô comemorando. Pra comemorar aqui então, pra ter um porquê a gente tá comemorando. Eu sei o que que eu tô comemorando. Eu tô comemorando que tem um monte de desafio que eu escrevi ali naqueles balões. E são vocês dois que vão fazer e eu vou ficar filmando. Então é um motivo pra eu comemorar aqui atrás. Eu tava comemorando meus 500 mil inscritos. Boa, rapaziada. Eu vou comemorar os meus 6.780.265 inscritos. Rapaziada. Mas assim, galera, antes de eu começar o vídeo e explicar pra vocês o que que é, deixa eu só arrumar uma coisa que o Luiz passa despercebido. Vem cá, vai. A lâmpada tá toda suja. A lâmpada, Enaldo? A lâmpada tá lá no teto. Não, é essa aqui, ó. Isso é a lente. É, mas só que eu não sei quem chama isso aqui de lâmpada. Tá suja, tô limpando. Mas precisa subir em cima da mesa pra você limpar a lente? Pois é. Não entendi, não. O pai é da altura da lente aqui, ó. Ele podia limpar. Você tá tirando, irmão? Aquela lambida na lente assim, limpa, entendeu? Demorou, irmão. Mas assim, galera, o vídeo de hoje é um desafio bem legal que eu já vi na gringa e eu achei muito da hora. Eu vi um amigo meu fazendo também, o Gato Galáctico, e ficou muito top. Então, assim, eu decidi trazer pra vocês porque, mano, é sensacional. Como que vai funcionar esse desafio? Temos aqui vários balões. Dentro desses balões tem vários desafios bem malucos, bem fáceis. Sei lá, não sei, não foi eu que escolhi, foi o Aloysio que escolheu. Então tem todo tipo de desafio aqui, né? Todo tipo, todo tipo. Então, tipo assim, vai, sei lá, desde uma trollagem até, sei lá, uma coisa boa, sei lá, como uma pizza. Então, tipo, tem qualquer tipo de desafio aqui que nós vamos ter que cumprir os desafios. E assim, galera, provavelmente você que tá assistindo tá se perguntando como que eles vão saber qual o desafio que eles vão ter que fazer. Não, entendeu? Vai ser por telepatia, e é aí que é a parte legal desse vídeo. Vocês vão ter que acertar com esse dardo aqui. Galera, lembra que... Pra que a gente vai usar dardo? É dardo. Isso aqui parece um dardo? Ah, mas ele falou dardo. Não, olha isso aqui. Eu entendi dardo. Olha isso aqui. Isso aqui... Não, eu vi que ele te deu isso aqui, mas eu achei que a gente ia jogar dardo e escolher com a bala. Ah, isso lá. 3, 1, 2, 3. É isso aqui. Não, ideia inteligente. Não é péssima, não. É, a gente pode bolar uma próxima versão com dardo. Só que assim, galera, nós vamos descobrir qual desafio cada um vai fazer através desse dardo. Como que vai funcionar? Eu vou ficar do outro lado aqui da mesa, galera, e como é que vai ser? Eu vou pegar o nosso dardo e vou jogar no balão. O balão que eu estourar vai ter um desafio. Vai ter um desafio, eu vou ter que fazer. E você vai ter que fazer o desafio completamente aleatório. Vai ser na sorte. Não tem essa de ah, não vou fazer. Estourou o balão, tem que fazer o desafio. Tem que fazer. Tem que fazer. Já vem que é só ele, né? Não. Ué, você também. Tá vendo outra pessoa aqui, além de nós? Só tem vocês dois. Você quer que eu grave aí, não, cara? Não, cara, obrigado. Mas pensa assim, mano, um desafio bom, tem coisa boa. Tá metade metade ali. Você lembra que eu tenho muita sorte, tá? Eu não. Tudo que eu joguei no canal eu perdi, eu não ganhei nada. Mas, quem sabe eu não tenha sorte com os desafios. Então vai ser simples, a gente vai jogar o dardo, vai estourar o balão, vai cair um desafio, nós vamos ver qual desafio nós vamos fazer. E aí a gente vai fazendo os desafios, beleza? Cada hora eu não jogo o dardo. E assim, galera, antes de começar o vídeo, eu queria pedir uma coisa pra você que tá assistindo esse vídeo. Que, mano, é uma coisa muito simples, mano, é uma coisa muito fácil. É só você descer pra baixo da sua tela e clicar no gostei. É muito importante, deixa o seu like. E pra pedir essa meta de like, galera, eu queria pedir 10 mil likes pra cada balão de desafio que nós temos aqui. Então quantos balões nós temos, Aloysio? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, mano, a meta pra esse vídeo vai ser de 120 mil likes. Clica no gostei. 10 mil likes pra cada balão é muito importante. Vamos lá, né? Partiu? Vamos lá, partiu. Vamos lá, pai. Bora, eu tô só... Nossa, vamos lá? Eu tava mó feliz com o meu balão. Você quer começar ou eu começo? Ímpar, pá. Isso, justo. Ímpar. Pá. Aí, vamos mudar. Ok, cara. Lembrando, galera, que não tem a hipótese de errar a jogada do balão. Se ele errar, ele tem que pegar o dado e jogar de novo, porque ele tem que estourar um balão, entendeu? Pra fazer o desafio. Porque senão é muito fácil, você vai ficar errando e não vai fazer desafio nenhum. Então você tem que acertar um balão, beleza? Ok, cara. Mano, você vai jogar agora só que do outro lado da mesa, aqui, só pra não roubar, entendeu? Suave, só tem que acertar, então. Só tem que acertar um balão. É, esse é o maior desafio aqui, entendeu? Ah, para, pai, em um metro de distância. Qual que vai ser o desafio? Vamos ver. Qual o desafio? Lê em voz alta, pai. Come uma banana em 10 segundos. 10 segundos. Tá. Pode parar, pai. Tô. Bora. 10 segundos. Ai, meu Deus. 5, 4, 3, 2, 1.
Timer concluído. Consegui comer? Abre a boca. Abre a boca. Claro, tem que ter engolido. Abre a boca. Não conseguiu, Paim. Dessa forma você não pontuou. Como então, não pontuou. Tem não pontuou. É um placarzinho aqui, ó. Além dele acertar o balão, ele tem que fazer o desafio. Se ele não conseguir cumprir o desafio, ele não pontua. Tem ele que fazer pontua. O desafio pra pontuar. Isso. E quem pontuar, quem terminar com mais pontos no final, não vai ter que pagar o desafio master que no eu tô final. Preparando pra vocês. Vamos lá, eu quero ver se acertar de primeiro. Tá usando o Paim? Então vai. Pode ir? Pode ir. Vamos ver então qual o desafio que tô que desacreditado, sair. Irmão. Você viu? De primeira. Eu acho que foi sorte, pai. É extremamente fácil, velho. Acertar até um metro de distância. Bom, galera, meu desafio não é igual ao do Paim, que é comer uma banana. Meu desafio tá só escrito aqui, ó. Slime prank. Ah, meu Deus, Eloy. O que eu tenho que fazer? Sorte? Isso é muito fácil. Mas foi você sorte. Que a banana é foi fácil. Foi você que escolheu. O que eu tenho que fazer? Eu não entendi. Você vai ter que trollar alguém com slime prank. Pode jogar também alguém? Sim. Fácil esse jeito. Não, não é fácil, não. Você vai ter que ter coragem de trollar. Lá alguém com slime prank. Demorou, vamos lá, bora lá. Uma coisa dessa. Pai, você comeu uma banana de graça. Eu comi a banana, mas só que tinha 10 segundos só. Eu gosto de mano, eu vou trollar alguém com slime. Meu desafio realmente foi muito bom. Curti, porque eu adoro trollar a galera. Bom, galera, eu vou trollar o Nicolas com slime. Ele tá dormindo ali na sala. Eu vou acordar ele com esse banho de slime aqui. Bora lá, bora lá. Slime prank! Mano, de novo, Enaldo? A cara de sono dele. Bom, galera, meu desafio foi concluído. Então ela tá 1-0. 1-0. E agora é a sua vez, vai. Ai, meu Deus. Vamos lá, né? Vamos ver se vai vir um desafio bom dessa vez. Vamos ver se você vai acertar de primeira. Nossa, mano. Vamos analisar. Ovo no amigo. Esse é bruto, hein, Luiz? É, acho que você não tá com sorte não, pai. Os piores estão caindo com você, cara. Vamos lá, então. Vou fazer, né, não, cara? Tem que fazer. Bom, galera, agora eu vou pegar um ovo aqui para atacar na cabeça de meu amigo, entendeu? Um ovinho bem branco. Eu não. Eu só escrevi. Eu que sobrei, tá vendo, Luiz? Você que não conseguiu correr o suficiente, pai. O desafio que ele consegue completar, ele completa, mas sai todos. Pai, tá 1-1, cara. Tá 1-1. Toda trollagem que eu faço, eu sempre caio. Tá 1-1, eu sempre sobro. Bom, galera, tá 1-1 o desafio. A diferença é que eu tô com uma tacada de vantagem. Então, vamos lá, né? Posso montar o jogo 2-1 agora. Fazer esse aí, então? Vamos lá. Vou variar o balão agora, galera. Eu vou tentar ir naquele balão lá da quina. Pra ver o que tem nele, tá vendo? Aqui lá da quina. Pode ir? Pode ir. Que isso, você tá muito craque nesse negócio. Mano, é ridiculamente fácil acertar. Muito fácil. Vamos ver. Nossa. Beber pimenta. Aí, pai. Essa é boa. Essa é boa também, né? Beber pimenta. Meu Deus, mano. Vamos lá, né? Beber pimenta. Que desafio é esse, Aloysio? Pode ser bem generoso aí. Caramba, galera. Vamos lá, né? Se você quiser desistir, você pode, tá? Aí a gente vai jogar. Eu quero desistir. Tem certeza? Não. Só abre a boca e enfia, irmão. Você não vai sentir nada. Pode ir? Vai. Eu tô amando esse desafio. Ai, Enaldo, eu gostei muito desse vídeo, cara. Eu vou bolar mais vídeos assim. Eu vou sim. Tá bem, Enaldo. Tá queimando muito. Tá queimando. Mas tá 2-1. Eu juro que quando ele falou que ia desistir, é uma esperança no meu coração. Mas agora eu vou conseguir, cara. Vai lá, pai. Vamos ver. Cheirar o pé de um amigo, mano. Tá com ovo em mim? E eu vim lá de fora, tá? Ah, não, velho. Tô bem, né? Agora, mas pode ir. É, a revanche, pai. Você pode desistir. Aí, ó, o Renato tá querendo que você desista, você cara. Você pode desistir. Eu não vou desistir, não. Porque então vai lá. Eu vou perder, ué. Ah, esse foi fácil até. Tinha que ser um pé bruto. Tipo esse aqui, ó. Tá no tênis. Desde 7 horas da manhã. Ó, eu vou cheirar, mas eu vou ganhar 2 pontos. 2 pontos? Que nesse dia eu não vou cheirar 2 pés. Ah, é justo. É justo. Vai. Se ele cheirar, ele vai ganhar 2 pontos, Renato. Ele vai passar. Mas cheira direito. É pra cheirar com força. Cheira esse trem direito assim, ó. Não. O que que você usa nesse seu tênis, menino? Credo. Eu uso o horário, 7 horas da manhã. Ô, velho, o cheiro agarrou, velho. O cheiro agarrou no meu nariz. Quanto é o placar, então? 3-2 para o pai. Valeu 2 a mais, valeu real? Valeu 2 real. 3, eu acho 3. Que devia valer até mais, porque, poxa, era um pé do bicho. Bom, galera, minha vez tá 3-2. Pode ir? Pode ir.
Depois fala de mim, né, não? Tô olhando aqui, velho, esses trem estão estragando a parede. Caramba, tá mesmo. Mas tudo bem, eu vou estourar esse guia. Que ousado! Que isso? Não, mais um ponto pro pai. Não, brinca. Brincadeira! Eu estourei isso na mão porque tá estragando a parede. Sim, não, não, tá, de... beleza. Deixa eu ver aqui o que, que vai ter no meu desafio aqui. Vamos lá, porque esse é um desafio bem legal. É bem legal, deixa eu ver. Deixa eu ver. Calma, que eu tô acreditando. Cara, só o meu que você tinha falado? São 22 horas, 10 horas da noite. São 10 horas da noite. E o desafio que eu saí, galera, é: desafio com balde de água e gelo. Eu tava torcendo pra isso sair com legal. Você. Bem legal esse desafio. Eu pego um balde e jogo na minha cabeça. Sim, tudo bem que nesse contexto era melhor o pai tomar um banho, né? Tá precisando, tá, né, amigão? Mas caiu com você, então. Sinto muito, Reinaldo. Vai ter que tomar um banho. E eu podia desistir. Só que não tem como eu desistir, porque agora o pai tá ganhando. Então se eu desistir agora que o pai tá ganhando, ele vai ficar muito na frente. Então, mano, nossa, velho. Só que, deixa eu te falar uma coisa. Você vai ter que gravar o resto do vídeo molhado. Eu sei. Tô ferrado nesse vídeo, tô ferrado. Então vai lá. Então vamos lá, né, galera? Esquece do gelo não, amigão. Bom, galera, desafio do balde com água e gelo. Vamos lá, né? Mano, segura só o moletom pra não sujar. Pode ir? Você tem certeza? Você pode desistir, hein? Não, eu tô perdendo, tem que ir. Mostra só ali. Ali. Nem dá pra ver direito. Tá neblina. Tá 3-2, mano. Não posso perder mais, não. Pode ir? Vai, pode ir. 1, 2, 3. Não acredito. Não acredito que você fez isso, não. Eu achei que você ia desistir, cara. Toma. É, cara, eu duvidei. Eu duvidei também. Deixa eu ajudar. Blusinha de frio. Não fique com frio. Mas tá 3-3. 3-3, mas... Mais nada, tá 3-3, mano. É que eu vou até o final. Começou assim, eu vou até o final agora. E assim, galera, deixa o gostinho do vídeo. Que se bater muito like, se bater a meta de 120 mil likes, eu posso trazer a parte 2 desse vídeo, mano. Fora, mano, que se bombar, eu posso trazer esse tipo de vídeo com outras pessoas, com outros youtubers, com a minha namorada. Isso pode virar uma série aqui do canal. Então, mano, deixa o seu gostei, que só bater na meta de like, a gente vai trazer outros vídeos dos desafios surpresa, beleza? E agora, pai, tá 3-3, é a sua vez. Vamos lá, estou confiante agora, cara. Caramba, vou aqui. Voou longe. Que é? Como que você faz uns desafios desse, Luiz? Qual que saiu? Beber água de cabeça para baixo. Ah, esse cara em você, eu pensei nesse justamente em você, cara. Ah, mas o pai é tipo, ele consegue fazer os malabares dele? Pois é, ia ser como engraçado se caísse em você, não, né? Não, se caísse em mim, já era. Como que eu ia ficar de cabeça baixo e beber água? Não tem como. Tem, pai, vamos lá. Vamos lá, cara. Esse é um desafio difícil e fácil ao mesmo tempo. Bom, galera, agora eu vou fazer aqui o desafio. Pô, me dá água aí, mano. Vai, vamos rápido, vai. Olha como é que ele tá. O copo tá aqui, o canudinho tá aqui. Toma. Vai perder. Ai, tá babando. Ai, caiu. Não dá, Zé. Eu engulo, mas só que dá pra sentir a água voltando assim, ó. Não, mas eu bebi, Aloysio. Tava lá. Não, bebi. Ah, valeu, Renato. Que? Olha a dificuldade, Renato. Ele não bebeu nada do copo. Não tem como a água descer. Não tem como, sabe por quê? Ela não vai descer, ela vai vir pra minha cabeça. Aloysio, que insiste. Eu acho que valeu. Valeu. Renato, olha a dificuldade, você não ia conseguir nem ficar de cabeça pra baixo. Por isso que é um desafio. Mano, saiu água até pelo meu nariz, juro. Vamos lá, vocês não fiquem tristes não, que ainda tem desafios piores, então. O quê? Vamos lá, faltam alguns balões aí. Bom, galera, o pai conseguiu fazer o desafio, então tá 4 pra ele, 3 pra mim. E agora é a minha vez de jogar, vamos ver que desafio que vai cair pra mim, pra ver se eu consigo empatar esse negócio. Pode ir? Pode. Vai. Pega aí pra nós, pai. Vamos ver. Não, Luiz, mas você não botou desafio bom nenhum aqui. Tem uns que são bons, não, tem uns que são bons. Comeu o cru. Pô, tá muito dinâmico esse negócio. Parece que os balões estão escolhendo vocês, não é possível. Meu, eu vou ter que comer pra empatar. Vamos então, galera, comer o ovo cru. Vamos lá. Vamos botar o nosso ovinho aqui. Um brinde aos inscritos, galera. Tá bem aí? Só vai valer se tiver engolido. Engoliu? Eu quero ver abrir a boca. Ó, engoliu. Embaixo da língua também. Aê! Passou, pai? Passou, tá aprovado. 4-4. Bom, galera, tá 4-4. E agora é sobre isso, pai. Vai lá. Vou até abrir com um estilo aqui, entendeu? Pera aí. Exploda outro balão. O que que é exploda outro balão? Significa que ele vai ter que estourar mais um ali, ó. Mandou estourar outro balão, então. Vamos ver. Chinelada no corpo. No corpo, mas vamos lá. Quando eu escrevi isso daí, eu pensei na mão. Na mão é tranquilo, pode ser? Pode, né? E o Reinaldo que vai dar. O quê? Olha o tamanho disso, Luiz. Eu acho que é 44 igual o Biel. Quer assistir? Seja generoso, cara. Galera, lembrando, não repita nada que a gente tá fazendo nesse vídeo na casa de vocês, beleza? Nada de dar chinelada no amiguinho. Isso aqui é só brincadeira. Pode ser eu esperar, vai ser eu esperar. E aí, pai? Como é que você tá? Tô tranquilo, cara. Foi fraco demais? Ué, não sei.
Acho que não. Você tá bem aí, pai? Tá tranquilo, tá normal. Tá 5x4, né, Luiz? 5x4. Bom, galera, tá 5x4. Vamos lá, minha vez. Pode ir? Pode ir. Banho de slime. Bom, galera, vou ter que tomar um banho de slime. Tô com o slime aqui. Vamos lá, né? Vai na da qua... Eita, caiu. Valeu? Não valeu. Pode ir de novo aí. Agora valeu. Nossa, que legal. Você fez uma máscara de slime. Mas beleza. Empatei. Tá 5x5. E o último desafio agora é o pai. E eu não queria fazer medo, não. Mas aquele ali que tá atrás de você ali, não. Ele tem uma coisinha que eu acho que o pai não vai gostar, hein. Oxi. 5x5. Falta um balão e o pai vai jogar esse balão. Vai ser definido o último balão, galera. Tomara que seja um desafio bem difícil pra ele não conseguir fazer, que essa é a minha única chance de poder ganhar o desafio. Então, tô torcendo pra nesse balão e um desafio muito difícil. Eu acho que vai vir, né, Luiz? Só vai. Tá difícil. Você vai ter uma grande surpresa, né? É difícil? Dificílimo. Tomara, mano. Ah, porque... Luiz, você podia ter facilitado aí, velho. Por favor, mano. Coração batendo, pera. Comer chocolate. É esse desafio? Uhum. Comer chocolate. Sim. É só ele comer chocolate? Sim. Não tem nenhuma trollagem, desafio, alguma coisa ruim que ele vai ter que comer. É só ele comer chocolate. Sim. Esse é o último desafio que vai definir o jogo inteiro. É ele comer chocolate. Se quiser, eu compartilho um pouquinho de chocolate com você, cara. Só pra você ficar feliz. Cadê meu chocolate, Aloysio? Me dá um chocolate. Olha aqui, não. Você não quer desistir, não? Não, ué. Por que eu desistiria desse desafio tão difícil com a Aloysio? Falando, não, cara. Dificílio, Reinaldo, dificílio. Olha isso, mano. Tá pegando assim? Tá bom. Eu perdi, amigão. Tem que fazer o desafio da Luiz aí, ó. E aprenda a final, Reinaldo. Eu perdi real? Você perdeu real. 6x5 eu perdi? 6x5. Sabe qual vai ser o desafio final? O pai vai poder escolher qualquer desafio que tava na parede pra poder fazer em você, cara. Então tá nas mãos dele. Boa, Luiz. Eu vou escolher um desafio que pode parecer simples, mas doeu bastante, viu? Doeu muito, cara. Inclusive, está aqui, ó. Cadê sua mão? É, isso aí mesmo. Vai lá, Reinaldo. Vai devagarinho. Pegou leve, hein, pai? Tá doendo? Tá doendo? Não, mas peraí, eu vou repetir, tá? Porque eu bati fraco, eu realmente bati fraco, Luiz. Então vai, capricha, capricha, pai, vai. Ai, meu Deus! Sério mesmo, galera, vou acabar o vídeo por aqui. Deixa o seu gostei, inscreva no canal do pai e dos meninos se você não conhece, pra conhecer o canal deles. E deixa o gostei, que se bater, bate like, eu vou trazer outro desafio desse, porque se eu perdi, eu vou finalizar. Bom, galera, a câmera acabou a bateria no momento que a gente foi finalizar o vídeo do balão. Mas é o seguinte, se vocês tiverem gostado desse tipo... Se vocês tiverem gostado dessa modalidade de vídeo, dos balões misteriosos, desse tipo de desafio, deixa o gostei. É muito importante, galera, porque assim que bater meu like, eu posso trazer a parte 2 desse desafio com outros youtubers. Eu posso trazer com o Lucas Angel, posso trazer, sei lá, posso chamar um outro youtuber amigo meu, posso gravar com o Nicolas, posso gravar com minha namorada, posso gravar com minha mãe. Então, mano, eu posso gravar esse desafio do balão misterioso de novo com outra pessoa, mas pra isso vocês têm que deixar o gostei. É muito importante. E é isso, galera. Inscreva no canal dos meninos, estão todos aqui embaixo pra você conferir. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.